aqui para vos desafiar à construção de um tabuleiro do jogo do galo. Um jogo que vocês conhecem e que nós costumávamos jogar na nossa atividade de enriquecimento curricular de jogos matemáticos. Então, o material que eu escolhi para a construção deste tabuleiro foi, para a base, um cartão. E este cartão é a base de uma caixa de sapatos. Vocês podem utilizar outros materiais, cartolina, caixas de cereais, qualquer tipo de cartão ou cartolina dá para construir o vosso jogo. Até mesmo folha de papel. Convém é que seja um pouco mais grossa para que fique mais forte. Então, depois temos cola, tesoura. Para as peças de jogo, escolhi tampas de garrafa. De duas cores diferentes, que é para ser para um jogador e para outro jogador, e tiras de trapilho, no meu caso, mas vocês podem fazer com lã, com tiras de tecido, com fita cola colorida, com qualquer material que vocês tenham em casa. Eu, para o meu tabuleiro, vou construir com trapilho. Então, vamos iniciar a construção do nosso tabuleiro. Eu, entretanto, já cortei as tiras. Vou começar por colar as tiras na vertical. E são duas tiras na vertical. Vamos colocar então a primeira tira. E agora vamos colar a segunda. Este jogo é um jogo que é fácil de construir e também fácil de jogar, mas muito divertido. Basta que tomem muita atenção para que consigam chegar ao objetivo do jogo, que já vos falarei mais à frente. Agora vou colocar as tiras na horizontal. Para continuarmos a construção do nosso jogo, a segunda tira na horizontal e temos quase o nosso tabuleiro de jogo pronto. E pronto, neste momento, o nosso tabuleiro de jogo está pronto. Agora, qual é o objetivo do jogo do galo? Se bem se recordam, e para quem não se recordar, eu vou então lembrar, é que um dos jogadores consiga completar uma linha na vertical, na horizontal ou na diagonal com as suas peças, jogando um de cada vez. Vamos então jogar como exemplo. A minha mão direita vai ser o jogador das peças brancas. A minha mão esquerda vai ser o jogador das peças azuis. Vamos dar início ao jogo com o jogador das peças brancas. Joga o jogador branco, joga o azul. Joga o branco, joga o azul, joga o branco e acabou por vencer o branco. Temos uma linha na vertical com as três peças brancas. Vou dar início a outro jogo e agora vai iniciar o jogador das peças azuis. Coloca a peça ao azul, coloca o branco, coloca o azul. Coloca o branco, coloca o azul, coloca o branco, coloca o azul, coloca o branco, coloca o azul. Neste caso, temos um empate
porque nenhum dos jogadores conseguiu pôr peças na diagonal, na vertical ou na horizontal que fossem todas da mesma cor. Então, neste momento, temos o resultado de 1-0 e vamos voltar a jogar. Desta vez, volta a jogar, a iniciar o jogo, o jogador branco. Vamos começar. Joga o azul. Joga o branco. Joga o azul. Joga o branco. Joga o azul. Neste jogo, vence o jogador azul que conseguiu preencher a linha na horizontal com as suas peças. E assim sucessivamente. Para ganhar, não se esqueçam de que têm que conseguir fazer uma linha na horizontal, na vertical ou na diagonal. Espero que tenham gostado deste meu desafio e que se divirtam muito a jogar ao Jogo do Galo. Adeus! Queridos alunos, queridos pais, chegámos ao fim destas duas atividades propostas pelas professoras de Jogos Matemáticos. Esperemos que tenham gostado, que seja uma nova oportunidade nos vossos dias para construir jogos, divertirem-se em família, jogarem com os vossos pais, os vossos irmãos, os vossos avós, que possa tornar o vosso dia mais lúdico, mais divertido e que estes jogos sejam um bom motivo para que estejam ainda mais juntos e usufruírem ainda mais das atividades em família. Quero também dizer que neste momento irá acompanhar este vídeo um suporte Word, onde irão, de uma forma simplificada, todas as regras que foram faladas anteriormente e todos os passos que utilizámos para fazer este vídeo. Quero também dizer que não ficamos por aqui. Podem aguardar e esperar por nós numa nova sessão, onde nós traremos outros jogos muito, muito giros, muito simples e que certamente vão ajudar no vosso dia a dia. Até lá, fiquem bem!